get to the street to drop the bomb. Posso saber que conversê é esse aí do lado de fora? Cadê meu macarrão, Michael? Reginel, cadê minhas peças íntimas lavadas e passadas? E você, Zélio? Já que tá aí rindo, entrou em cena, vai lavar meu banheiro. Olha aqui, me tira dessa trama que eu não faço parte disso não, até porque hoje eu tô de greve. E tem mais, a gente também tá de greve. Sabe de quê? De sexo. Isso, de sexo. Acabou. Acabou. Tô rindo. De que vocês estão rindo? Tá debochando do meu menino? Ué, não tava nem na trama, tá tramando aí junto agora? Entrei. Quem tá fora é a gente. É isso aí, entendeu? E é o seguinte, se vocês não entrarem no esquema da faxina, entendeu? Vocês nunca mais vão transar. Agora... Porra, moleque! Eu não falei contigo lá dentro! Falei com Jéssica! Falou! Falei que hoje não falei contigo! Falou! Falei com ela que hoje seria oportunidade de quê? Hoje eu ia te dar oportunidade de quê? Quer trancar, não falei? Ela falou, ela ia! Falei, não falei? Falou! Falei contigo aquela hora? Falou! Ela quer sentar. Chega! Pô, que isso? Aí, ó, tá querendo ficar trancada? Entendeu? Então você vai ter que entrar aqui no nosso... É agora, isso aí, companheiro, não trai a causa! Vê. Agora tu vê que eu vou pegar vassoura por causa de catranco! Ah, vou até se retirar! Ah, e é greve de sexo que você quer? Pois é greve de sexo que você vai ter. Só que eu vou dar um rolê aqui e vou dar pro terceiro que aparecer na minha frente. Ai, Jéssica, vai, pode ir. Eu quero ver alguém querer ficar com você com esse vestido aí fedendo a desgraça. Ah, é? Tá? Eu vou sem roupa, pode? Não, não. Volta, Jéssica, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Volta aqui, Magno. Seja firme, rapaz. Ah, mas ela disse que vai pelada. Ela tá fazendo isso pra você desistir. É claro. Não, mas eu desisto, eu já desisto. Não, não vai desistir dessas, rapaz. Calma. Isso é greve! É greve. Isso é direitos trabalhísticos! Isso. Tá bom, tá bom, eu resisto! A amiga lá em casa não quer trabalhar. Se a panela tá suja, ela não quer lavar. Come engolido, não quer cozinhar. Se a roupa tá lavada, não quer engomar. E se a mulher não quer apanhar, foi pra varrer o barracão, não quer pagar. Se ela deita de novo, não quer se virar. Mas teu e ela também não quer enrolar. Quero agora jogar de lado para vencer. Jamais serão vencidos. Os homens, bonito. Não, ó, pessoal, infelizmente, eu sei que é uma causa muito nobre, mas eu não vou poder continuar junto com vocês nessa greve. Por quê? Como assim? Que isso? Primeiramente, eu não tenho nada pra pedir em troca. E segundo, eu marquei o encontro aí, eu tô achando que hoje eu vou descabelar o palhaço. Ah, e fazer a gente de palhaço, que né? É isso? Senhores, vê se vocês me compreendem. A minha vida já é uma eterna greve de sexo. Sim. Sou bebê. Eu te entendo. Sou bebê. Sério, é virgem? Eu sou virgem. Eu não acredito. Jabulani, pelo amor de Deus, Jabulani, eu preciso de ajuda. Sai do meu quarto, madrasta satânica. Me deixa aqui sozinho com meus ratinhos. Eu não vou trabalhar pra você. Não, não é isso, não. Não é isso, não. Tem a ver com o meu mexilhão. Ué, como assim? Mexilhão? Que houve? Reginel tá fazendo greve de sexo. Ah, é? Mas eu nem sabia que vocês transavam. Como é que vocês fazem?
Fazem escondido de Tizil? Não! Tem como fazer alguma coisa escondida esse homem? Não tem como que ele olhe. Não é isso! Ah. O problema é o seguinte, que dessa vez ele não quer. E quando o outro não quer, minha mexilha fica como? Batendo palma. Sei. Sei como é que é. Tá. Eu posso te ajudar. Tá? Pode. Eu vou te ensinar uma meditação. Ah. Sossega mexilhão. Sério? Quer aprender? Bora, rápido! Então, olha só. Ajoelha aqui. É tipo uma yoga, tá? Tá. Ó, você vai ajoelhar aqui. Mira, tá aqui. Ó, oh, ajoelha. Isso. Ai. Fecha o olho, cuidado, fecha o olho e respira. Respira fundo. Vai relaxando, tá? Não fica ansiosa, não. Pô, calma! Porque senão vai abrir o chakra, entendeu? Eu vou falar uma coisa pra você, eu não quero abrir, eu quero fechar. Não, para. Eu tô falando do chakra. O chakra tem que abrir pra você poder fechar o mexilhão. Chakra, tá chakra, bom? Mexilhão, tudo é a mesma respira, coisa. Respira, parou, respira. Concentra. Ui. Levanta os braços. Tá. Levantou o bracinho. Isso, levantou o braço, agora ó, fazendo movimentos circulares como se fosse o sol. Imagina o sol. Isso, agora vai abaixando pro chão. Isso, vai fazer o sol. Como seria esse sol? Eu quero ver esse sol. Como seria o sol? Eu acho que esse sol tá pequeno. Vamos aumentar o sol? Vamos aumentar esse sol. Nossa, que sol grande, né? Vamos fazer um sol maior? Que tal? Ô sol, vê se me esquece, a minha adrenalina. Só curte você aqui, ô sol. Cara, que sol maravilhoso. Faz mais. Movimentos circulares, isso. Tá se sentindo mais relaxada? Você tá achando que eu sou otária que eu vou fazer vacina pra você? Você é mineiro, já pulou. Você é maluca. Ela quer beijar na boca. Você é maluca.